faz parte do destino. Acho que sim. Tudo é destino. Agora vem a pior parte do jogo, mas também a melhor parte do jogo. Que é Oh, mais mas não é ridícula. suposto, nós estamos tipo a morrer agora aqui. É suposto que já estamos mortos. É, não é? Rifle. Machine gun. Heather, tens verdinha? Não. Deixa eu ver se tenho. Ah. Eu vou apanhar a mesma. Hand grenade. Ora bem, o que eu tenho é hand grenade, incendiary, flash, grenade launcher com acid rounds. Estamos legit. Back agora. É agora, amigo. Last stretch. Let's go. I'm alive, you don't show it. I should have killed you years ago. Just play alone. Your mistake. Para quê? Desperdício de balas? O gajo faz Matrix Dodge. Tipo, ele acertar, temos mesmo tipo estar frente a frente, agarrá-lo pelo fugir e disparar. Ali ele. Ui. Mas eles estão tipo fuck. Time to die, Chris. Até logo. Why? Anda, Chris! É para bazar agora? Já, yeah, tem boa cutscenes agora e merdas em que tu morres. E tu agora tipo. Oh. Yeah. Ai, estamos tão fodidos agora. Eu agora tenho que carregar aqui feito maluco. E tu tens de vir buscar? Oh meu Deus, isto é tão irritante, meu. É que eu estou a carregar. Pronto. Então. Pá, olha. Eu tenho que carregar bué, meu. Não é tipo só carregar, é tipo. Trrr, assim. Tu carrega. É o que eu estou a fazer. Mas não chegou? Ok, vou tipo. Fazer assim, olha. Vou tirar isto. Vou tirar isto. Se não existe nada. Que eu podia comprar. Olha, bulletproof já não é preciso, portanto. Caga nem isso. Yeah, eu também já tirei. Nada, não consigo comprar nada. Olha, já posso comprar o coisinho. O Rocket Launcher, compro. Acho que não. Pá, tenho 17 mil, tenho que gastar isto em algum lado. Faz upgrade. Organizo bem porque lembro-te que agora é a last fight. Nem aparecem mobs nem nada.
Tá feito. What the fuck? Peraí, só granada? Isso não faz nada, meu. Oh shit! Why can't you understand, Chris? Do you really believe the world is worth saving? Eu tava atrás de ti e tudo. Ora, não percas muito tempo, tens de vir a correr. Quer dizer, eu posso demorar até. Percebes? Aí está a pedra! Aí está! Puxa! Ok, começa! Agora vou spamar o quadrado. Oh meu, isto é tão parvo! Isto é que é parvo, foda-se. Exato, isto é tão parvo, tu dás um murro, uma rocha de 10 toneladas. Oh meu, a sério? Mãe, tens que dar boa na tecla, meu. Obrigado. Eu sei, tipo, eu era a Sheva quando fiz a minha playthrough, mano. Tipo, isso aí, e eu tipo, nunca morri assim, mano. Tens que dar boa mesmo. Deve ter sido eu ter parado durante a cutscene, para descansar, estás a ver? Eu na cutscene, foda-se, tenho de descansar o dedo. Começo a descansar, perco meio segundo quando aquilo aparece. Fuck, é o suficiente. É! Mesma coisa. É assim, só depois de passares isso é que eu preciso de fazer isto. Vá, anda-te comigo. Não consigo, não dá. Oh meu, a sério. Não, será não, que é não, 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 será, será que é por eu ter de fazer a cutscene primeiro? Fuck you. Eu não consigo ir para aí, mano. Não dá, olha. Tens de esperar contra o gajo, se calhar. Para o peito dele, não? Já caí lá abaixo. Ele atingiu-me. Uhum. Tens de esperar para o peito, se calhar. Não dava para ele saltar, meu. Era impossível. Está bem, mas é isso. Se calhar tens de disparar para o peito ou assim. Para poder saltar a seguir, pá. São mecânicas estúpidas. Essa pedra, meu, what the fuck? Não dá, não. Não dá, gajo. Ok. Não consigo voltar. What? What? Ok? Não estás para o momento, não foi? Eu não sei o que está a passar, mas eu estou a spamar. Está a ser bom? Something is happening. Era fixe se eu fizesse um checkpointzinho. Espera aí, ele agora está pertinho, não está? Acho que sim. Não, eu não consigo saltar. Acho que é só tu que consegues saltar para aqui. Yeah. Foda-se. Pois. Estupidez de caralho, meu.
human race requires judgment. They're going to judge us. You get all your ideas from comic book villains. What? Comic book villains? Oh, Chris, please. Sem balas, what the fuck? Peraí, deixa o gajo. Aquilo está a defletir as balas, não está? Não. Não? Eu vou ficar sem balas. Temos de ir lá para cima? Vamos lá para cima, pá. Está muito estranho, meu. Olha um herbe. Checkpoint, uau. Foda-se. Vai te foder. Vai te foder ao jogo. Meu. Oh não. E a checkpoint depois ficar sem balas. Fui ver se havia algum prompt, estás a ver? What? Olha. Ok. Morri. Ah, que cena. Ya, yeah, sem balas. Hey, man. Ai, pu! Espera aí. Eu consigo fazer uma cena. Explosive rounds? I don't know, man. Do whatever. Mesmo, whatever. I don't care anymore. Ao menos tem shotgun. E aí, shotgun? Pá, olha. O que é que queres? Tipo, estás ao perto? Estás perto do gajo, meu. Vaza! Eu. Tipo, aqui não é para bazar, aqui tem que ter acessar. O pior é quando ele se mete no chão. Tipo, oi? Acho que é agora. Yeah, yeah. Foi agora. Oh shit! Agora! Vai estar com isso outra vez. Yep, ready. Wait, what? What? Um bocado estranho. Prepare para o dodge. Oh meu Deus! Bom, obrigado, meu. Ai que tiro! Merda, carregar, é sério? Que esta merda, que é isto? What? Vou morrer, mano. Yep. Ok. Balas zero. Prepara-te. Nada, não tens nada mesmo. Balas zero, literalmente. É isso. Uau! Aí estamos fodidos, meu, então. Então como é que não é? Faquinha! Faquinha! Falhei a tecla, meu, por pouco do caralho. Dá-me vida, dá-me vida.
Ok, peraí. Rápido! Rápido! Oh. Rápido! Estava aqui num. Estava fora do sítio onde devia estar. É para ali, é para ali, é para ali. Bora passar aqui, passa aqui, passa aqui. Por aqui? Não, ok. Olha, olha o que está a passar, olha. Oh man, vai te foder. Ai, ai, ai. E agora, cara? O explosive round já gastei. Pá! Epá, eu posso vender basicamente a minha. A minha SMG, porque tipo, não tenho balas. Estás a ver? Olha, já sei. Tu tens dinheiro? Agora tenho 12 mil. Pronto, compra. Compra cenas, meu. Compra armas. E depois vendes as armas e tens balas. Acabei de fazer isso. Aí vês? Já tenho 18 balas. Experimentei agora e funcionou. Estou a comprar sniper por 2000. Foda-se, meu. Tá. É que isso foi mesmo tipo 10 segundos depois de eu vender a SMG. Então, não perguntaste nada. Pois, olha, eu vendi a SMG tipo muito dia bem inteligente, estás a ver? Uhum. Tipo, não tinha balas, lá está. Não sabia que dava para comprar dessa maneira, não é? Então, tipo, mas não ias vender a tua arma. Podia comprar mais rock. Quer mais coke? What? Do Rocket também. Ah, estou pronto. Tenho bastante balas de Desert Eagle. Bastante! Quer dizer, pronto. Não gastes nele aqui, não gastes nele quando estiver com o olho aberto. Yeah, eu aqui gasto, mas é a grenade launcher, estás a ver? Fuck! Não gravaste, meu. Sorry. Merda. Chris! Não. Vaza! Agora. Eu tive um teu rocket, opa.
Agora! Dodge! Ganhamos! Ok. Um rocket! No way! A sério, já acabou! Oh, what the fuck? What? Ei, passaste mesmo essa merda, mano. What the fuck? Eu, a cada minuto que passa, estou a ficar mais estúpido. Eu pensava que não ia matar, meu. What? What? Qual que é teu pé, man? Não esqueças que ainda há mais um Quick Time Event. Esse é. Mais um, para acabar o dia. E acho que é R2 ou 2, acho que também. Ou é bola? Nem sei. Não interessa, para esperar a RPG. Yeah. Acho que é bola. A bola quer dizer partner neste jogo, por isso. Oh shit, nigga! Obviamente o Edge ainda tinha que estar vivo. O final não podia ser um clímax assim, não é? Yeah. Eles agora vão dizer uma coisa tão X, meu. Use those! Tipo. By the way, nós tínhamos aqui dois RPGs. Ready, partner. Yeah. Oh, meu Deus. Second is just good. Meu Deus. Rock até o P. Assim, agora mais fácil, que agora temos munições infinitas no Rocket. Pois é. Negócio. Ei, peraí, o preto não morreu? Yeah. Foi que pensei que ele ia morrer. A gente tem que ter as memórias confusas, que eu também me estava a lembrar vagamente dele morrer e de certa vez foi noutro jogo, noutra coisa qualquer. Yeah. O ser humano é uma coisa olha, muito olha. It's over. Finally. Repara que agora a Jill, eu reparei nisto quando joguei este jogo pela primeira vez. A Jill agora tem o peito aberto, tipo, a camisa lá aberta. Há bocado de tinha. É o Black, mesmo fixe. Ai meu, ai, esta é a última frase do jogo agora, meu. Ai. Oh mano, é mesmo fixe. É tão fixe. It's worth it. É que nem em filmes de série B, meu, isto... Ai, Jesus... Agora vem das melhores músicas de sempre. Agora se curto bem esta música. Please, and... Por acaso curto bem os créditos do jogo. E agora o Wesker sai da água... Chris! E nós... Fuck! DLC! Yeah. Olha só o G7! Olha! É um gajo persona coisa. É? Acho que sim, só o G7. Não sei o que é que ele fez, mas acho que está metido no persona. Pronto, arrependeu-se de cantar o resto. Agora? PC version? What? Ok. Esta música é tão fixe, mano. Yes! Os filhos, ao princípio, os filhos. Eles vão fazer publicidade aos Red Cause.
Ai, que caralho. This Ghost Production. Sponsored by Shibata. Olha, o Wesker tinha um stunt double, já viste? Yeah. Tipo, what? What? Shiva. Nome daqueles gajos, TJ Tololó. Olha o Kojima! Oh my god! Espera aí, o Kojima teve neste jogo? What? Fuck this. Fuck no. Fuck this, pá. Oh, Just Cause Productions. Olha a Shibata outra vez ali. Depois ali, Crowd Control Daniel. Então, para que sim? Gostou de jogar comigo? E tu? Não. Eu, ok. Não, mas mesmo. Gostou do jogo? Não, até já. Não, até já? Ok. Não, não. Como é que é, gajo? Quando é que é para comprar o 6? Pá, não sei. Ouvi dizer que estavas ansioso por voltar a jogar essa perla. Oh my god. Eu só joguei o demo, ou lá o que é, o primeiro nível, não sei. Vou-te ser sincero, mano, se eu fosse jogar isso era também porque era com a Alp. Mesmo. Foda-se. Dá tu que. Eu e o meu amigo jogámos este jogo, estás a ver? O Resident Evil 5. Em 2009, mais ou menos. Olha, violas! Sei, nós ficámos tipo, oh my god! Estás a ver? Manda fixe, o 6, não sei o quê. Eu até comprei edição especial e tudo, olha tu. E god! Olha o Nico! Olha ali, Nico! Ok, whatever. E então, tipo, nós jogámos o jogo, estás a ver? Tipo, primeiro chapter e tudo. Ah, até era fixe, era antigo, não sei o quê. Tipo, com cambalhotas e o caralho, aquela merda. E tipo, do nada, vimos do estilo. Ah, então, queres jogar agora Resi? Ah, não apetece. Tipo, essa playthrough tipo, demorou para aí um mês, dois meses para acabar, meu. E acabar foi mesmo rápido. Porque tipo, o jogo estava tão seca, meu. Enfim, coitados. Vocês. E isto era para aí 4 ou 5 da manhã, quando a minha amiga e o. E o namorado fizeram o playthrough todo comigo. Do estilo, cheguei à casa deles. Ei, queres fazer platina disto? Eu, pode ser. Pá, mas jogas um bocadinho, jogo, fixe, ok, está-se bem. Depois joguei para aí uma hora, duas horas. Eu, fuck, odeio esta merda. Odeio tipo os controles. Olha, joga tu por mim. Ok. Eles tipo jogaram tudo por mim. Fizeram bué de troféus. Aliás, todos os troféus que eu tenho deste jogo na PlayStation 3 foram eles. Basicamente. Depois a gente acabou lá para as 4 ou 5 da manhã. Eles já tipo cheios de sono. Pá, se quiseres acabas amanhã. Não, agora vamos acabar esta merda. Isto faltou um bocadinho. Eles já tinham acabado o jogo para aí umas 5 ou 6 vezes. Estás bem a ver? Ah, é. E por isso, eles fizeram os dois de platina. Lá está. A única cena que me está a mexer aqui com o Resi 6 mesmo é que ele está agora a 6€, mas... Really? Yeah. Pá, mas tu não gostaste mesmo de nada, meu. Damn. Sei, meu. O 4 não tem co-op. Enfim. Não tem. Se tivesse, era logo, mano. Foda-se. Se tivesse, já estava. Eu também nunca joguei esse jogo. Ah, não? Oh, damn. Não. O 4 nunca joguei. Sei como é que é o jogo. Mas jogar. Foi tudo toda, não joguei. Isso é triste. Mas já, era daqueles jogos que, já, o 4 por 10€ eu comprava, ou 15 até por 15, né? Como nunca joguei. Mas tipo, o que eu estava a dizer, tipo, este jogo também não é muito bom.
tipo, o Resident Evil 5 é mau. O jogo é mau, estás a ver? Eu sei, eu disse isso já há meses que este jogo era horrível. Yeah. Mas mesmo assim. Mas é dos meus jogos preferidos, este jogo, meu. Ok, ok. Mesmo. Okay. Vá lá. Troféu Capcom. Crapcom. Crapcom. Sabe o que quer dizer com, não sabes? Chain of Memories. Tu, ao meu calo. What? E Wes? Ah. Era S. Terifni. Albert Wesker. Yay. No, it's like Sheva. Já posso jogar com Sheva. Yay. Oh, you can play Desperate Escape também. You can view six. Olha, costumes. Costumes! Que traz me como usar. Nice! Endgame. Pronto, acabou. Foi bom, foi bom.